Martins Pirata Pinto. Xuxa Ri. Xuxa Ri. Xuxa Ri. Todo mundo quer dinheiro, eu também quero dinheiro.
A polícia quer dinheiro, o bandido quer dinheiro, todo mundo quer dinheiro, eu também quero dinheiro. Quando vocês quiserem. Aquela é legal. A galera tem escrito muito pro fã-clube. Quero agradecer, inclusive as meninas do fã-clube, a Carla e a Renata, que têm dado uma super força. O pessoal tem escrito muito pra gente, pedindo inclusive essa música, que todo mundo tá gostando muito. E a gente espera em breve poder vir tocar aqui pra todo o Brasil. É muito legal, muito legal. É o gás do pulo, né? Legal, legal. Obrigada, hein? Obrigado. Sorte a você. Pra vocês. Obrigado, gente. Dinheiro pra vocês. Dinheiro! Queria dar o telefone de contato que o Bagaio esqueceu, nós trocamos de empresário. É 021-295. Deu branco, galera. Esqueceu também, cara? Que querida tá pela metade? Ele sabe, ele 295-9990. Acho que deu errado, hein? Se deu errado. Não, é 295-8990. 295-8990. Quero ver se vocês deram errado. Então vamos ligar pra gente ver se fizeram errado. Obrigado, galera. Um beijo. Tchau. Olha aqui, um alô pra vocês. SOS Caroline. Ela tem 1 ano e 6 meses e necessita de um transplante de fígado. Valor da cirurgia? Ai, gente, olha só. 155 milhões. Vixe. Bradesco AG, que é a conta, né? 01, 155 mil reais. AG0120-1. Fica aqui esse número aqui pra vocês guardar direitinho, olha, AG0120-1, conta 8.606.290-9, ok? Então é Bradesco, agência 0120-1, conta 8.606.290-9. Contamos com a sua solidariedade. Informações, a mãe Maria Isabel. Vocês, se vocês tiverem algum, tiver a fim de ter alguma informação, o telefone é 545-1311. Esse 545-1311 é Rio? A Marlene não sabe? É São Paulo? Obrigada. Então é 011-545-1311, ok? 545-1311, falar com a mãe Maria Isabel. SOS Caroline. Certo, gente? Então agora vamos para a nossa promoção da dança de rua, onde vocês vão me ajudar, ok? Eu vou chamar aqui os dois grupos e vocês vão me ajudar. Vou chamar o grupo número 1, Mabalé, que é de Diadema, São Paulo, com a Ati, Amanda, Márcia e a Daniela. E o segundo grupo, Bad Girls, aqui do Rio de Janeiro, que é a Angélica, a Sheila, a Mônica e a Kelly. Grupo número 1, ok? E esse vai ser o grupo número 2, tá, gente? Presta atenção que no final eu vou perguntar pra vocês levantarem a mão pro grupo número 1 e pro grupo número 2, tá? Vocês, por favor, fiquem ali. Boa sorte pra vocês todas. E agora, Ati, Amanda, Márcia e Daniela. Mabalé, Diadema, São Paulo. Just to make it today. That's why we pray. Now I just think that you can do whatever you want.
agora vamos conhecer Bad Girls, aqui do Rio de Janeiro. Angélica, Sheila, Mônica e Kelly. Excuse me, Shannon, do you know I can find some booty? Vocês, a participação também no nosso programa, mas vocês vão voltar, ok? Parabéns! Bad Girls! Pode não apagar o que aconteceu.
Gente, mas ela tá de roqueira hoje. Hoje eu tô com a cabeça, tô danada hoje. Tá danada. Ó, que tem a unha também, não fica ali, você nunca mais fez aquelas estrelinhas. É, hoje eu não botei estrelinha, mas na próxima vez eu virei com estrelinha. Foi a primeira vez na minha vida que eu vi unha com estrelinha, com risquinho, com bolinha, tudo aqui na unha dela. A gente coloca um monte de coisa. É isso aí. Obrigada, gente. Nada, é prazer estar contigo. Tchau, gente. Tchau. Se você tá afim de ter a nossa fita do show Sexto Sentido, que tá lindo, é um super show. Nós pegamos imagens de todos os lugares que nós fizemos o show aí pelo Brasil todo. E você vai ver só, vai conferir que super showzaço. Tem o Can Dance, tem as Paquitas Nova Geração, tem as músicas do nosso disco Sexto Sentido. Você também, eu quero, então... 021-247-6565, 021-247-6565, e peça as fitas do Sexto Sentido. O que? Pedir? Não, peraí, agora eu vou mostrar a dança de rua. Vamos para a nossa dança de rua. Mais dois grupos para vocês, ok, gente? Vamos começar com o Last Dance aqui do Rio de Janeiro, com Hugo e Carlinhos, ok? E o segundo é Jill, de São Paulo, André, Sung, Myong e Jin. Aqui nós vamos chamar número 1, ok? Preste bem atenção, gente, número 1, e esse aqui nós vamos chamar número 2. Boa sorte para vocês, os dois grupos, por favor, vocês podem ficar aqui, o Jill. E vocês vão ser os primeiros a se apresentarem, ok? Vamos lá, Light Dance, aqui do Rio de Janeiro, Hugo e Carlinhos. Portela, que está aqui no nosso júri, e a Carlota Portela é diretora da Escola de Dança Jazz Carlota Portela e da Companhia de Dança Vacilou Dançou. Obrigada, Carlota. O Beric é o nosso coreógrafo e o Fly de YouTube. Então vamos agora para o grupo número 2, Jill de São Paulo, André, Sung, Myong e Jin. Gonna make it tonight, like, you don't really need to pack your bags. I'll be sitting down looking.
Legal. Eu quero só não erraram. Fizeram tudo na boa, número um, número dois. Eu acho legal, deixa eu dar a primeira minha opinião. Acho muito legal o cabelo de vocês, acho legal. Vocês são irmãos? Não, colégio, pelo carinho que vocês têm pelo outro, parece minha irmã, mas tipo de irmão. 4 anos juntos, legal. Boa sorte pra vocês dois, ok? Vamos começar então pela Carlota? Carlota? Bom, eu adorei os dois, mas eu escolho o grupo número um. Eu acho eles mais precisos. Bem mais precisos. A movimentação de dança de rua bem mais certa, mais forte. Legal, viu? Parabéns. E olha aí, vamos ver então agora com Fly. Deixa o Berry. É super legal ver um grupo dançar a nossa música. Porque eu e o Kenesa dançou música de tanta gente e hoje eu vejo gente dançando a nossa música, do caramba. Eu vou ficar com o número 2. Vocês merecem todo o carinho, mas o visual dos caras tão legais, o cabelo então. É diferente demais. Esse esquema isso, que eles fizeram, isso. Né, Fly? A onda do karatê eu achei do caramba. Coisa nova, parabéns, estamos no caminho certo. Vocês, número 1, são parabéns, mas eu fico com o número 2. Agora eu deixei pro Berry para desempatar, Berry, porque nós temos o número 1, com estilo diferente também, número 2, tanto com visual. É. Continua aquela coisa, né? É difícil. Se vocês chegaram até aqui, cada grupo tem uma coisa. Eu gosto muito do grupo número 1, mas eu vou ficar com o grupo 2. Parabéns. O legal desse que eles acabam sendo fazendo amizade uns com os outros aí, são amigos, né, um do outro. E o lance é o seguinte, o grupo vencedor vai levar passagens para Nova York. Vamos, o grupo tem que ter no máximo 4 pessoas. E o esquema de dança de rua, as pessoas perguntam o que pode ser dança de rua. Dança de rua tem seu estilo, você pode misturar absolutamente tudo na dança de rua. E a coreografia tem que ser chocante, para que as pessoas possam olhar e dizer, uau, esse vai ser um vencedor. Mas já somos, o Dério falou, os vencedores pelo fato de já chegar aqui, onde chegaram, né? Certo? Obrigada, Carlota, mas tem mais aí. Mais um desafiozinho aí pra vocês, hein, Berry e Fly. E agora vamos curtir ela, que é minha sempre Paquita, que é uma loura no pagode agora. Uma loura dançando e cantando. Aham! Kátia Paganotti! Dance no Xuxa Ri. Xuxa! Mesmo de mim.
paradinha, eles cantam, legal. Fala, roqueira. Ela tá suja aqui, vou dar um espaço em. Aê. Uma vez Paquita. Uma vez Paquita, sempre Paquita. Uma vez coelhinha. Sempre. É, tem jeito, tá vendo? Se vocês tiverem a fim de fazer um show com a Kátia, 247-6565-021 na frente, ok? Olha lá, tem cachaça pra você, Kátia. Ih, obrigada. Olha o carinho deles, que legal, Kátia. Tá aqui, eu não saio, tá aqui, ninguém me tira. Tá aqui, sua Marlene, corta da cabeça, mano. Obrigada, tchau. Diferente de todos os natais que você já passou na sua vida. Aquele Natal assim, milionário. Natal com... Se você tivesse muito dinheiro, o que, que você faria? Eu perguntei lá no camarim, aí as pessoas falaram, olha, eu ia comer muito. Outro falou que ia fazer uma plástica, outro disse que ia comprar uma casa, outro disse que ia comprar um... E aí foi falando, várias coisas que poderiam fazer. Agora você já pensou, se você ganhasse muito dinheiro, mas para fazer isso, você tem que fazer, tem que ajudar a sua sorte, né? Eu vou dar uma dica para você. Papai Noel milionário. Olha só, toda semana você pode ganhar 100 mil reais com 7 da sorte. E ainda mais, hein? Você pode ganhar um prêmio instantâneo mais 100 mil reais. É mole? É assim, comprou, viu? O prêmio instantâneo caiu duro. Pô, já caiu, já ganhou ali. Não tem que ficar esperando nada, entendeu? Papum! Isso só vai acontecer agora, no final do ano. Então, você que tá afim de passar no final de ano diferente, todos que você já passou, assim, aquele bem folgado, gostoso, bonito, tá aí, olha. Papai Noel milionário. Pra você papar o dinheiro na boa. Todo sábado tem 100 mil reais esperando por você. Aqui, ó, nessa cartela milionária. Essa cartela aqui só não tem minha cara, como também tem minha assinatura. Só não tem minha assinatura, como tem minha cara. E olha, é pra dar sorte pra vocês. Não dizem que tudo que eu pego vale ouro, ou toca vira ouro, sei lá o quê. Então, vou passar um Natal diferente, gente. É patput, aquele assim, instantâneo. Pegou, abriu, já tem o prêmio ali, 100 mil reais. Ou então com 7 da sorte. E eu vou explicar pra vocês, hoje à noite... Eu vou estar no intervalo comercial de Você Decide. E você decide se você quer passar um Natal diferente ou não, né? Realizando o segundo sorteio do Papai Noel Milionário. E você já poderá ganhar um dinheirão hoje mesmo. Todo sábado você pode atiçar a sua sorte e, quem sabe, passar um final de ano completamente diferente. Milionário! Papai Noel milionário, tá aí só pra vocês que estão afim de passar um. Deixa eu mostrar aqui como é que é o cartão, de repente vocês só viram aí grandão, é esse aqui, ó. Viu só? Gostaram da ideia? Olha ele aí, ó, vamos lá, vamos continuar com a nossa promoção de dança de rua. E atenção, Carlota, Derry, Fly, porque agora nós temos Jabaquara Breakers de São Paulo, Moisés, o Daniel, o Fábio e o Glaucio, que vai ser o grupo número 1, Jabaquara Breakers. E o grupo número 2, que é a família Brilho Negro, de Uberlândia, Minas Gerais. PH, Tatal, Negão e Luizinho. Um pouquinho mais pra cá, por favor. Esse nós vamos chamar de grupo número 1, ok? E o grupo número 2 lá, por favor, aqui. Esse vai ser o grupo número 2. Tá legal, Carlota? Ok, Perry? Ok, Fly? Por favor, o número 2 fiquem aqui. Vocês vão ser os primeiros a se apresentarem. Então vamos ver, então, Jabaquara Breakers de São Paulo. Um DJ, é que tá com o som, faz o som perfeito, fica muito mais quente. E o clima do ambiente já começa a esquentar. E o som rolava alto antes da festa começar. O povo grita, dança na batida, a noite se ilumina com muita agitação. Toma só e mão pra cima, todos estão mostrando no suor, que tá com muita agitação. Não se importa com o mundo lá fora, e sim o que acontece aqui dentro e agora. Mas quer consciente, DJ 1. Não pare o funk, que eu quero é dançar. E neste momento eu não vou me preocupar. Não pare o funk, que eu quero é dançar. E neste momento eu não vou me preocupar.
porra. É o swing negro, tocando lá no fundo, e toda a raça dança, toda a parte do mundo. Na China, Noruega, Costa Rica, Canadá, África Antiga, Laos, Madagascar, energia, música é contagia, temperatura, aumento de calor, todo cidadão respeitando sua cor, jovens, crianças, velhos, todos dançam em nome da parte do amor, negro, branco, rubro, amarelo. Dançando esse som sempre foi mais belo, leva, não leva, não leva, leva ela lá. A moçada mais simples para dançar, os alto-falantes vibram. Juntos botam com a guerra e se com a paz. Os mortos se sacodem suas tumbas. E os vivos se sacodem ainda mais. Entre leitos inseridos. O beat da batida vai entrando nos ouvidos. Mas seja consciente. Não pare o funk. O que eu quero é dançar. E neste momento eu não vou. Gente, pegaram pesado, hein? Viu? Falei que ia ficar, começar a ficar difícil aí. E agora vocês vão ver a família Brilho Negro de Uberlândia, Minas Gerais. Vamos lá? We need to be heard on the week of silence. Because I can't sit still. People acting ill. A little kid starts to kill. Adults, you know the deal. I know you want to be free, but it's time for you to get real. You sweat, you cook, and clean. You got a child that teach to do the right thing. So we can be one. A new generation to overcome. No trouble, no pain. Okay. Obrigada. E agora? Vamos começar com Carlota, por favor. Bom, grupo número um, grupo número dois. Os dois são estilos bem diferentes, né? Um mais pro break e o outro mais pra dança de rua mesmo. Mas eu ainda fico número dois. Eu achei como conjunto e como força melhor. Ok, então grupo número dois, primeiro número ponto. Número dois. Betty. É, eu gosto muito da apresentação do grupo dois. Mas parabéns a vocês também, mas fico com o grupo dois. Foi o que a Carlota falou, são um estilo totalmente diferente, mas eu fico com o número 2. É mesmo engraçado! O que vocês fazem decidir? O que vocês decidiram? Eu gostei muito da apresentação de vocês, não de menos presente de vocês, mas se eu estivesse lá eu escolheria também vocês, viu? Eu sou mole, eu escolhi logo os dois, mas é muito bonito. Primeira vez que eu vi essas coisas que vocês fizeram aqui, parabéns, viu? Parabéns mesmo. Jabaquara Breakers, então, de São Paulo, não vai se apresentar e ficam, então, a família Brilho Negro de Uberlândia, Minas Gerais, para concorrer na semifinal, ok? Boa sorte para vocês. E agora vamos curtir, então, uma super atração para vocês, hein? Para terminar em alto astral o nosso Xuxa Hits. Vamos lá receber MC Júnior e MC Leonardo. Às 5 de sábado com Xuxa Hits. Foi de bar em bar que eu te conheci. Foi cantando rap que você me olhou. Olha até meus olhos de você passar. Te disse baixinho, vamos conversar. Pra parecer um sonho quando acordei. Somente um bilhete foi o que encontrei. Pra parecer um sonho quando acordei. Somente um bilhete foi o que encontrei. Foi de baile em baile que eu te conheci. Foi cantando rap que você me olhou. Olhando em meus olhos de você passar. Te disse baixinho, vamos conversar. E no fim do baile tudo começou. Perguntei seu nome, você me falou. E no pouco tempo que eu te conheci,
Parecia um sonho quando acordei. Somente um bilhete foi o que encontrei. Parecia um sonho quando acordei. Somente um bilhete foi o que encontrei. De uma noite linda que a gente passou, apenas tristeza foi o que restou. E no outro baile mais triste fiquei. Confesso, amigos, quando vi, chorei. Parecia um sonho quando acordei. Somente um bilhete foi o que encontrei. Parecia um sonho quando acordei. Somente um bilhete foi o que encontrei. Parecia um sonho quando acordei. Somente um bilhete foi o que encontrei. Parecia um sonho quando acordei. Muito obrigado, Xuxa, obrigado. Mais uma vez aqui no seu programa. Foi um prazer, foi presença legal, bonita. Com o trabalho da gente, tá? Queria agradecer a você, ao Malboro e a toda essa galera bonita que essa curte o nosso trabalho. Isso. E olha só, nesse disco também tá o famoso para-papá da galera assim, ó. Para-papá-papá-papá-papá. Para-papá-papá-papá. E muitos outros pra vocês, tá ok? É um prazer estar aqui no seu programa. Prazer é todo. Obrigado. Obrigado. Um beijo pra vocês. Falou. Obrigado, Xuxa. Obrigada, gente. Super obrigada. Pessoal de casa, um beijo, um abraço e até o próximo sábado. Nós vamos poder soltar de novo a franga. Você que é minha pitula, né? Muito obrigada. Um super beijo carinhoso. Até o próximo sábado. Tchau, gente. Obrigadão! Yeah.